Flamengo e Vasco hoje no Maragarrincha, em Brasília. A gente promoveu o encontro de dois caras que há 40 anos jogaram diante do maior público da história do clássico. No Maracanã, claro. Mas isso aqui pra mim não é um Maracanã. Jaime de Almeida e Dev vieram reencontrar um velho amigo, mas não se acostumam com essa cara nova dele. Nosso Maracanã era outro, né? Era totalmente diferente, né? Podia ser até meio feioso, mas que tinha gente pra caramba, tinha, né? Quando Jaime defendia a zaga do Flamengo e o Dé, ainda cabeludo, acelerava no ataque do Vasco, o Maracanã recebia multidões que hoje em dia parecem inacreditáveis. Isso aqui realmente era fantástico. A nossa geração que pegou esse público todo. Né? Pô, mas nós temos esse privilégio, cara, de poder ter jogado no maior público da história do Vasco Flamengo. Isso é uma coisa fantástica, né? Mas eu não gostei dessa escolha desse jogo. Bom, por que a gente escolheu esse jogo? O Dé tá invocado com essa escolha. Eu tô invocado. Na verdade, a questão é que são 40 anos agora, em 2016, do maior público da história do confronto entre Flamengo e Vasco. Então tá explicado. O Dé não gostou da escolha porque o Flamengo ganhou por 3-1, uma atuação de gala do Zico. Daqui a pouco a gente fala do jogo. Na capa do jornal O Globo, do dia seguinte, 5 de abril de 76, em vez do placar, outros números impressionantes chamam a atenção. Recorde de renda do futebol brasileiro até então e o público pagante, 174.770. O que vocês lembram do momento em que vocês entraram em campo para aquele Flamengo e Vasco de 76, com aquela multidão de 174 mil pessoas aqui? Qual foi a impressão? Imagina aquele Maracanã monstruoso, gente saindo pelo ladrão, e você saía daquele túnel e dava de cara com aquela multidão. E uma grande parte gritando o seu nome. Eles ficavam igual touro ali embaixo, doido pra... Né, Zé? Assim que galera, pra chegar a hora pra... E que quando, isso, quando subia aqui, era muita era emoção. Mágico. Era uma das coisas mais bonitas da minha vida é lembrar entrar no Maracanã. Rapaz, assim, olha... Cheio... No lado vascaíno estava o Jorge. Me lembro da dificuldade que foi para entrar no Maracanã. Garoto de 15 anos, sendo empurrado para um lado e para o outro, até que consegui entrar. E o Luiz Carlos era um na multidão rubro-negra. A juventude hoje não, jamais terá noção do que era a dimensão do verdadeiro Maracanã, do que era a torcida do Flamengo, gritando e pulando, e nós sentíamos o estádio trepidar. Era uma coisa realmente fabulosa. Me lembro de ter visto pessoas em cima da marquise do Maracanã. O pessoal cuidava do refletor, tinha escadinha para subir, né? E aí a torcida descobria. É, descobria lá para cima, daqui a pouco ia PM lá tirar todo mundo, tudo antes de começar o jogo. E por um jogo que efetivamente, entre aspas, não valia nada, fora a rivalidade do Clássico dos Milhões, mas não valia nada porque era um meio de primeiro turno. Jaime e Dé vão rever aquele encontro pela primeira vez depois de 40 anos. Começa, minha gente, seja tudo o que Deus quiser, meu caribá. Primeiro, um gol relâmpago do Flamengo, aos 25 segundos de jogo. Tá bom, Zico, hein? Olha o Geraldo, senhores, atenção, senhores, olha o Geraldo, olha o gol do Luiz! Foi o Galo que meteu o passe pra lá, pra Geraldo, lá. Geraldo teve humildade e não quis fazer entrar com bola e tudo, rolou pro Luizinho. O show do Zico veio no segundo tempo. Ih, meu lateral Fernando. Ai, mano. Acertou no ferro. O Galo acertou de canhota no ferro, rapaz. Que canhota é essa? A confiança na tua, bater uma bola de canhota dessa é difícil, cara. O terceiro nasceu quando o Zico pegou a bola ainda no campo do Flamengo e foi embora com ela. Outra bola com o Zico participando, olha lá. Tocou no Luizinho. Luizinho. Azul. Meteu de calcanhar. Pênalti. Foi Abel? Foi Abelão. Pênalti do Abelão no Luizinho. Abelão, que hoje é conhecido como técnico Abel Braga. E o Zico foi bater. Vai sair nem na foto, quer dizer. Vai meter de um lado e o Lobão vai pular pro outro lado, cara. Autorizou o senhor Agomar Martins. Tem ele, olha lá. Tem ele. Correu o Zico. Ai, nem mexeu. 3-0, minha gente. Mostra o meu gol aí, pô. Agora vamos ver o gol do Dé. Donato de novo. Emendando no canto. Vem o Dé. Olha lá. Ah! O
oportunismo puro. O goleiro largou um pouquinho, o Aranha foi lá e caixa. Nem vibrei, ela saiu triste. Saiu triste! Saí murcho, rapaz, mas fiz o meu comercial. Fiz o meu comercial. Saiu triste porque o Dé ainda não tinha noção da honra que ele e todos em campo tiveram naquele dia. E hoje, numa inversão de papéis, são eles que reverenciam a multidão das arquibancadas. Coração pulsa de felicidade de ter participado da história maior desse jogo, que nunca mais vai ter um público como esse. Tenho muito orgulho. E vai estar lá, nosso nomezinho vai estar sempre aí, Davi. Aquele dia jogou, Dé contra o Zé Maria vai me puxar o pé, mas vai ficar.